ficou com dúvida naquela primeirona, 0306? Não. Não custa a gente... Eu tô perguntando isso, na verdade, é que em algumas carteiras que eu passei eu vi uma interrogaçãozinha. Aí eu já tô me antecipando um pouquinho. Só pra gente fazer na ordem aqui, ó. 0306, um feixe de luz incide no sistema óptico. Então tu vê, ó, tem o sistema 1 e tem o sistema 2. Ele não afirma o que, que tem dentro daquele sistema. Ele simplesmente faz os raios chegando no sistema 1 a partir de um ponto P1. Depois, esses raios saem do sistema S1 e vão em direção ao sistema S2. Porém, eles não se encontram, esses raios. O que se encontram são os seus prolongamentos para formar P2. E depois esses raios emergem paralelamente do sistema S2 para formar o P3 lá no além. Ele pergunta, o feixe de luz incide nos sistemas óticos a seguir. Com relação aos pontos objeto e imagem, marque a proposição incorreta. P1 é ponto real para S1. É um ponto real? É, né? Porque é luz de verdade, né? E eu estou falando do S1, claro, né? Então, a letra A é verdadeira. Letra C. P2 é ponto objeto virtual para S2. Eu pulei de propósito. Bem discreto, bem suave. P2 é ponto objeto virtual para S2. Tá chegando, não tá? O que chega vem do objeto. E já que não se encontrou a luz de verdade, foi prolongamento, é vir? Então verdadeiro. A letra C é ponto objeto virtual. Letra D. P2 é ponto imagem real para S1. P2 é ponto imagem real. Mas por que real? P2 é ponto imagem real para S1. Porque se não tivesse o S2, o ponto de encontro seria o P2. Interessante. Porque o que tá atrapalhando a S2, o S2, o que está atrapalhando o encontro desses raios aqui é justamente a presença do... Se eu tiro o S2, esses raios de luz se encontrariam ou não se encontrariam? E formariam um ponto real, né? Para quem? Para o S1, estou falando do S1. Quando eu estiver falando do S1, eu eliminaria o S2 para fazer a brincadeira. Então, faz sentido, verdade. Mas é delicada essa, hein? Essa aí o cara tem que sacar o que está acontecendo, porque de bate-pronto o cara pensa que é virtual. Para todo mundo, né? Prolongamento. Então essa aqui merece uma atenção especial. Item E. P3 é ponto imagem impróprio para S2. É imagem porque a luz está saindo. E já que se forma no infinito, a gente chama de imagem imprópria. Verdadeiro. Como ele pedia para analisar falso, por eliminação é a B, né? Mas ainda mais com aquela letra D perigosa, eu vou analisar B com muito carinho. P2 é ponto imagem virtual para S1. Pô, cara, dá muita vontade de dizer que é virtual, certo? O problema é que quem impediu a luz de se encontrar foi o sistema S2. Se ele não estivesse ali, os raios se encontrariam. Por isso que é ela que ficou falsa. Agora vou dizer... Essa questão, ela é extremamente perigosa. É extremamente perigosa. Outra, nós acabamos de estudar essa história de ponto virtual e ponto real, né? Porque imagina daqui a 6 meses eu te pedir essa questão, né? Então, até tu se tocar do que está acontecendo, olha, cara, eu faria uma marquinha nessa questão, porque foi uma das mais perigosinhas, embora seja teórica, uma das mais perigosinhas aí. Depois dessa, qual que a galera teve dúvida? 308. Desculpa eu te incomodar. Vou fazer essa aqui agora. Essa aqui é mais fácil de segurar. Ó, galerinha, só pra gente agilizar a nossa vida, vou fazer essas duas aqui
na ordem, ó. A 0308, ainda na página 17 da Física D do volume 1, falava o seguinte, ó, dois espelhos, o espelho E2, a gente sempre dá uma rabiscadinha no fundo, não, na parte não refletora do espelho, tá? Então ali é a traseirinha do espelho, escurinho. Depois ele desenha um raio chegando, sendo refletido em E1 e sendo refletido novamente em E2. E ele afirma que chega com 30 graus aqui, ó. Na figura, um raio de luz incide no espelho E1, que é perpendicular ao espelho plano E2, olha que beleza. O valor do ângulo da figura entre o raio refletido e o espelho E2 vale? Poderia dizer que esse ângulo θ é o ângulo de reflexão no espelho E2? Posso dizer que esse aqui é o ângulo de reflexão para o espelho E2? Posso dizer que teta é o ângulo de reflexão? Não, porque ângulo de reflexão é sempre medido com a reta. Este é o ângulo de incidência no espelho E2. Este é o ângulo de reflexão no espelho E2. Cuidado com isso, tá, galera? Ângulo de incidência e de reflexão é sempre medido com a reta normal. Então, a maneira ninja de fazer a brincadeira é, se aqui é 30, como a reta normal faz 90 graus, aqui fica 60. E aqui fica 60, porque a primeira é da reflexão, diz que o ângulo de incidência é igual ao de reflexão. E, portanto, aqui fica... Professor, eu fiz direto daqui, eu já pulei para cá, para 30. Não tem problema nenhum. Eu só fiz toda essa lembrança para a galera saber o que é ângulo de incidência e o que é de reflexão. Professor, o desenho não parece justo. Não está justo o desenho. Óbvio que não está justo, né? Olha só. Absurdo. Opa, triângulo. O professor de matemática nos ensinou que a soma dos ângulos internos de qualquer triângulo? 180. 90 com 30 já é 120. Para 180 falta? Legal, aqui é 60. Se aqui é 60, esse é? 30, que é o ângulo de incidência do espelho E2. Aqui é? Ângulo de reflexão para o espelho E2. Ângulo de incidência igual ao ângulo de reflexão. Primeiro ou segunda lei eu acabei de enunciar? Segunda lei da reflexão. Alguém poderia me falar a primeira lei da reflexão? O raio em... O raio e a reta são? Beleza! Já que aqui é 30, galerinha, e essa reta é a reta normal, esse ângulo θ passa a ser, então, 60. Porque θ mais 30 tem que dar 90, né? Então, θ é 60. Se o cara quiser fazer bem rápido, aqui é 30, aqui também é 30. 30 mais 90, 120. Para 180, 60. Se aqui é 60, lá também tem que ser 60. Responde direto. Beleza? Então, essa questãozinha aí é famosa. Quem teve um pouquinho de dificuldade nela, dá uma retornadinha nela depois para ver se já compreendeu. Porque algo parecidinho aí no nosso trabalhinho, na nossa provinha, vai ter. Próxima, pode pedir.